Jéssica. Suave? Suave. Como é que tá a movida? Quem que tá aqui? Lotado, filho. Ficaram pra entrar sem perguntar, cara. O bicho voando, que porra é essa, viado? Que porra é essa, viado? Cê é louco, a segurança aqui tá fraca, né, rapaziada? A segurança aqui tá fraca, né? Quem Fala aí. é É o Tim. aqui? Quem é? Ué. Ué, tá top, né? Tá top, né, rapaziada? Mas ninguém passou a rádio não, viado. Será que tá armada? Opa. Oxi. Ô, tá dormindo no Platão! Falei, qual é que é feio? Ah, meu. Só tem zero foco nessa porra, né, mano? Cara, até eu, moleque, dei fudendo. Top, rapaziada. Tá muito top a segurança aqui, tá top demais, mano. Tá lazer, tá lazer. Até o Gui também, zero segurança. Tá dormindo aqui também, ó. Ah, essa aqui tá ligeira. Quem é esse aqui? Morador de Acar, que porra é essa? Mano, o cara tá falando aonde, mano? Ué, tá sem VoIP pra mim? Tá sem VoIP pra mim? Oxe, qual foi? Qual foi? Ih, caralho, eu tô sem algema. Galera, vem trazer a algema aqui na P1. Algemaram aqui. Nossa. Cleiton, algemado. Passaram o rádio falando que esse cara aí tá gemando lá na P2, lá. Quem? Que cara? Esse Esse aqui. de preto aqui. Que Aí eu preto? gemei Esse ele e tá não gemou. algemado. Esse aí é viciado. Porque ele me algemou no mesmo tempo. Isso aí tá com cara de viciado. Tamo aqui embaixo, na Falaram que eu P1. gemou dois lá na P2, lá. Aí chegou aqui hoje mesmo. Até roguinho E ele aí, aí irmão? descobriu quem é. Bora na brisa, sabe? Mas ele fala aí, pô. Olha o tamanho Costa do pra cá, caboclo irmão. que tá na mão. Você tá sem capuz? Eu não tenho, não, capuz. Passaram capuz nele. Ei, tio, abre a boca aqui, quem que tá na voz?
É o Tim. Quem? Tim. Tim? Não te interessa. Ah, na favela tá com o bagulho não interessa. Qual que é a fita, tio? Chega no bagulho gemando todo mundo e não interessa. Tá precisando que tá zaralho essa porra? E aí, tio? Qual que é o seu vulgo, rei? Ele tá de pistola, G3. Ô, oh, você vem aqui. Calma aí, rapidão. Tem gente algemada lá em cima. Vou lá. Pegou aqui, ó. Leva ele pra um beco aí, não fica moscando aqui na entrada, não, mano. Resolve vocês aí, resolve vocês aí. Se vira. Sai aqui, meu mano. Pra lá, porra! Pra cá, parça. Ah, mas aí os caras já viram meu cabelo, rapaz. Os caras sabem que é eu, pô. Eu não sabia que capuz tirava a máscara, não. Ah, aqui já foi. Entra nesse barraco verde aqui. E aí, tio, qual que é a fita? Vai falar seu vulgo não? E aí, malandro? Vou deixar só eles falar, chat. E aí, meu parceiro, ficar quieto no bagulho, qual que é a fita? Falei que é o Tim já. É o Tim, tá todo cheio de marra, tio. E aí, tio, aí? Quer trocar ideia ou vai só morrer mesmo nessa porra? E aí, tio? Mano! Faz essa feca, tu vai deixar isso acontecer, irmão? Mano, tá... E aí, galera, tamo no estouro dos moradores? Meu que, ele é daqui, parça? É o gado. Mano, e aí, galera? Vocês galera, são malucos, mano. Vocês são malucos, rapaz. Rapaziada, cara, o cara entrou algemando todo mundo no bagulho, entra, tio. Ele entra calado, algemado, mascarado, aí é complicado. Sapeca, eu algemei 7 pessoas lá em cima, os caras demorou meia hora pra me pegar, cuzão. E mano, os caras ainda tá algemado lá ainda.